páginas, das quais Leda já leu 5/6. Calcule o número de páginas que falta para ela terminar. Muito bem. Repare que no exemplo, são 5/6 as partes que ela já leu, né? Quer dizer, são 5 partes em 6. Então, dividimos o todo em 6 partes iguais e destacamos 5. Repare que eu destaquei as 5 aqui, ó. Essas 5 partes, né? 1, 2, 3, 4, 5, foi que ela já leu. Vocês estão notando, então, que falta uma parte, 1 em 6, 1/6 para ela fechar a leitura, né? É isso que falta. Então, tá. Continuando o problema, o que, que nós vamos considerar? Ora, quando a gente divide a fração em 6 partes, a gente divide em 6 partes iguais. Como o livro tem 432 páginas, cada parte tem 72 páginas. Faz sentido, né? Então, 72 é a divisão de 432 páginas dividido por 6. Por quê? Se meu inteiro tem 432 páginas, dividido por 6 partes, cada parte 72. Como ela já leu 5 dessas 6 partes, se ele me perguntasse quantas páginas ela já leu, foi tudo isso, ó, 5 vezes 72. Deixa eu fazer a conta. 5 vezes 72 dá 360. Tá aí. 5 vezes 72 deu 360. Então, moral da história, a gente tem que responder o que perguntou. Perguntou quantas partes faltam para acabar. Ué, para acabar é só essa parte aqui, só uma. Então, faltam 72 páginas para terminar. Juro que era só isso que a gente tinha que fazer, viu? Então, olha só, nós temos aqui, ó, 5 em 6, quer dizer que 5 partes das 6, não é, que foram lidas. Falta uma parte. Se cada parte é 72, já tenho aí a minha resposta. Algumas variações que a gente pode ter que dá aqui nesse exemplo. Dá uma olhadinha comigo. O motorista levou 2 horas e 15 minutos para percorrer 5/8 do percurso total que pretende percorrer. Desse modo, e mantendo a mesma velocidade, calcule o tempo que ainda lhe resta para terminar o percurso. Tá, então a gente tem que ir lendo o problema e entendendo. Tem gente que fala assim, ah, não dou conta desse problema de raciocínio lógico. Não, não dá conta porque não quer. Você vai lendo e entendendo, como se o problema fosse único. Mesmo porque, na prova, a gente espera que caia um problema de cada matéria. Então, a gente vai realmente ter um problema único de fração, né? Um ou dois, que eles gostam muito de fração. Ao contrário do brasileiro, de forma geral. Brasileiro, de forma geral, detesta fração. Nunca vi. Mas a gente tem que fazer o problema. Então, vamos. Vamos que vamos. O motorista, ele levou 2 horas e 15 minutos para percorrer 5/8 do percurso. Esse negócio de 2 horas e 15 minutos é trabalhoso. Então, a gente vai transformar tudo para minutos. Isso mesmo. A gente não vai ficar com picar 2 horas e 15 minutos. Não. Eu sei que uma hora tem 60 minutos. 2 horas, 120. Como são 2 horas e 15 minutos, são 120 mais 15. Então, é isso que eu vou fazer em primeiro lugar. Em primeiro lugar, então, o que, que eu vou fazer? Eu, 2 horas é 2 vezes 60... mais 15, que vai dar 120 mais 15, 135 minutos. Então, é o seguinte, o motorista, ele gasta 135 minutos para percorrer 5/8, ok? Então, repare, dessa vez, os 135 minutos não é de tudo. Os 135 minutos é só das 5/8 do percurso, ou seja, se é só dos 5/8 do percurso, então, na verdade, a gente tem que levar em consideração só essas 5 partes. Então, vem comigo, por favor. 5 partes? Como assim 5 partes? Presta atenção. Eu tenho 5/8 do percurso percorrido em 135 minutos. Então, esse 135 equivale a 5 partes de 8, que eu aqui pintei de verde. Ó. Isso aqui equivale a 135 minutos. Então, na hora de ler, você tem que entender. No outro problema, o valor dado era de tudo. Aqui não.
Aqui os 135 minutos foi só o que ele já gastou, que são as 5 partes. Agora, se você dividir os 135 pelas 5 partes, foi o que eu fiz aqui, vai dar 27 minutos cada parte. Mas você tem que lembrar que todas as partes são iguais. Tem 27 todas as partes, ok? Então, eu descobri cada parte só com essas 5. Ok, então é 135 dividido por 5, dá 27. Cada parte é 27? Tá. Então, ele já percorreu 5 partes, faltam 3 partes, né? E ele quer exatamente saber o quê? Quanto que falta? Uai, se cada parte é 27. Cada parte é 27. E ele vai, tá faltando aqui o que ele quer saber, são as 3 partes, se ele quiser saber as partes que foram, é 135 minutos. Agora, as 3 partes que faltam vai ser 3 vezes 27, 81 minutos. Agora, a gente volta para o valor de hora e minuto. Como? Eu sei que uma hora tem 60 minutos. Então, desses 81 minutos, eu tiro 60. Sobra o quê? 21. Esses 21 que sobra, você deixa separado, né? Então, é uma hora e 21 minutos. Que é 60, mas 28 e 81, fecha. Né? Se eu tivesse mais de 120 minutos, dariam 2 horas e os minutos que sobraram. Tá ok? Então é isso. Transformei hora e minuto só para minuto. Dividi pelas partes que já foram. Então, cada problema, você tem que ler e entender, que aí funciona. Nem sempre é direto. Às vezes, temos que elaborar uma estratégia. Vamos ver esse problema da Marlene? Então, vamos. Marlene precisa ler um livro para prestar vestibular. No primeiro dia, ela leu 2/7 das páginas do livro. E no segundo dia, ela leu 1/4 das páginas do livro. Repare, no primeiro dia, ela leu 2/7 das páginas do livro, leu uma fração do livro. No segundo, leu 1/4 das páginas do livro, outra fração. Você entendeu que ela leu 2 frações do livro? Para você continuar o seu raciocínio, a primeira coisa, você tem que saber quanto que ela leu no total. Se ela leu 2/7 mais 1/4, você vai juntar as duas para ver que fração equivale isso. Então, antes de desenhar, antes de raciocinar, é isso que você vai fazer. Tá ok? Antes de mais nada. É isso que você vai fazer. Vai somar as frações para você conseguir desenvolver o raciocínio. Então, vem comigo. Se ainda restam 364 páginas para terminar, então calcule o total de páginas do livro. Então, o que, que eu vou fazer? Primeiro, vamos somar as frações correspondentes que ela já leu. No primeiro dia, ela leu 2/7. No segundo dia, ela leu 1/4. Então, eu vou somar as duas frações. Agora é o momento recordar é viver. Nós vamos lembrar lá do nosso primeiro grau como é que a gente faz para somar frações. Pois é, porque somar fração não é assim. O de cima com o de cima, o de baixo com o de baixo, não. Não. Quando eu multiplico, eu posso fazer isso, mas somando, não. Não pode somar frações que tenham denominadores diferentes. Quer dizer o quê? Quer dizer que se o denominador aqui é 7 e aqui é 4, eu não posso somar essas frações. Qual é a técnica, então? Eu vou reduzir essas duas frações ao mesmo denominador. Tem duas maneiras. Uma seria tirar o mínimo múltiplo comum de 4 e 7. Aquele negócio por 2, por 2, por 7. Vocês entenderam? Ou então, uma forma bem prática é você simplesmente multiplicar os dois denominadores. Você faz assim, ó, 7 vezes 4, 28. Está aqui. Ah, mas alguém podia perguntar, sempre funciona? Sempre. Mesmo que não seja o mínimo múltiplo comum, sempre funciona. Aqui no caso coincidiu que 7 vezes 4 é 28 e 28 é o mínimo múltiplo comum, tá? Ah, mínimo de comum, lembro, não. É só você fazer assim, ó, você pega o 7, você pega o 4 e vai por 2. Agora eu tenho certeza que você lembrou. Por 2 de novo. O 7 que não dá para dividir, só vai repetindo aqui, né? Por 7. E 7 vezes 2, 14. 14 vezes 2, 28. Esse é o mínimo de comum. Ou como eu disse, multiplica os dois de baixo, 7 vezes 4, 28. Também funciona.
Sempre funciona? Sempre funciona, mesmo que não seja o mínimo. Agora vamos fazer o seguinte procedimento. Com o mínimo múltiplo comum em mão, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar esse 28, dividir pelo de baixo e multiplicar pelo de cima. É isso que eu vou fazer. Hã? De novo, 28 dividido por 7 dá 4. 4 vezes 2 dá 8. Então, novo numerador é 8. Então, divido pelo de baixo, multiplico pelo de cima. Lembrou? 28 dividido por 4 dá 7. Vezes 1, 7. Ah, então era isso que eu tinha que fazer para somar? É. Ah, mas não tem que saber isso para fazer prova, não. Tem. Então, primeira coisa, tira o mínimo de comum para os denominadores ficarem iguais. Denominador e de baixo, tá? Aí divide pelo de baixo, 7, perdão, 28 dividido por 7 dá 4. 4 vezes 2, 8. Está aqui o novo numerador. 28 por 4, 7. 7 vezes 1, 7. Agora você mantém o de baixo, que é 28, e soma os de cima. 8 mais 7, 15. Quer dizer, num dia, a pessoa leu 2/7 do livro. No outro dia, a pessoa leu um quarto do livro. Somando, dá 15, 28 avos. Aqui, não precisa contar, não, mas você pode acreditar que existem 28 quadradinhos que eu dividi. Desses 28, ela já leu 15 que estão aqui. Tudo bem? Ela já leu 15. Então, ela leu 15 de 28. São 15 partes. Ok? Diz que ainda faltam ou restam 364 páginas para terminar a leitura. Então, espera aí. Essa parte que está em branca aqui, que falta para terminar a leitura, equivale a 364 partes. Que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Claro, 15 para 28, 13, né? Tem 13 partes aqui para a gente igualar 364 partes. Então, o que que eu vou fazer? Ah, se essas 13 partes todas valem 364, sabe o que que você vai fazer? Você vai pegar os 364 e dividir por 13. É isso que você vai fazer, ó. 364 dividido por 13. Então, cada uma dessas partes aqui tem 28 páginas. Ah, mas eu não fiz a conta. Depois você faz com calma. Eu vou fazer aqui, ó, 364 dividido por 13, 28. Conferi aqui a minha conta na calculadora. Ah, mas eu não posso usar a calculadora no dia da prova? Pode mesmo, não. Mas aí você faz a conta lá. 364 dividido por 13, vai dar 2, 2, 3, 26, sobram 10. 104 por 3 dá 8, 8 vezes 13, 108, 4. Pronto, acabou. Vai dar certinho, tá? Então, cada parte é 28, tá? Se cada parte é 28, o que que significa isso? Significa que eu vou contar que tem 13 partes que faltam, e essas 13 partes que faltam, né, é que equivalia a 374, dividida 28. Agora, quer saber quantas partes tem o livro todo? O livro todo tem 28 partes? É 28 partes, que nós temos 28 quadradinhos, né? E cada parte é 28, por coincidência. E 28 vezes 28, 28 vezes 28 dá 784. Vocês me faz favor que aqui, ó, por alguma razão misteriosa, eu vou corrigir antes de mandar outra vez para vocês, tá? É 784. Conferir as contas aqui, ó. 28 vezes 28, 784. Houve um erro de digitação do estagiário, no caso sou eu mesmo, tá? Então tá. Aí, gente, são 784 páginas. Matou. Ok? É isso. Bom, uma variação é quando eu tenho fração de outra fração. Hã?
Pois bem, isso aqui é outra variação. Primeiro, eu peguei uma fração simples. Segundo, eu tenho uma fração, outra fração, tem que somar as frações. Aumentou o trabalho, dobrou o serviço. Agora, eu vou ter fração de fração. Raciocínio é um pouquinho mais apurado, mas presta atenção à diferença, para você ver se você nota a diferença do anterior para esse. Igor digitou 2/5 das partes de material na primeira semana de trabalho. Então, na primeira semana, ele digitou 2/5. Dividiu por 5, digitou duas partes, faltam 3. Ele digitou 2/5 na primeira semana. Tá. Na segunda, ele digitou 1/3 das páginas que faltavam. Ah, então não é 1/3 do material todo. É 1/3 só das páginas que faltavam. Então, você não pode somar as duas frações. Você soma as duas frações, como no problema anterior, que a pessoa leu uma fração num dia, outra fração no outro dia, mas sempre a fração do total. Aí você soma, conforme o exemplo anterior. Nesse exemplo, ele digitou 2/5 das páginas e depois digitou 1/3 das páginas. O que que significa isso? Significa que eu vou ter que raciocinar de outro jeito, tá? Já te dou a dica, peraí. Ainda restam 120 páginas. Calcule o total das páginas. Tá. Então, primeiramente, eu não posso somar conforme eu disse, porque vai ser uma fração do que restou. Então, nós temos que ver o que restou. Ó, primeiramente, né? Corresponde a 2/5. 2/5 eu divido inteiro em 5 partes, das 5 eu pego 2. 2/5. Pronto. Das partes que sobraram, que restaram, nós vamos marcar 1/3, que é 1/3 do que restou. Agora, que bom, porque restaram 3 partes. Como restaram 3 partes, se eu quero 1/3, eu já tenho 3 partes, 1/3. Pronto. E ainda resta o quê? 2 partes. Isso aqui foi o que sobrou no final, só sobraram essas 2 partes. Bom, ele disse que essas 2 partes que restam, que sobraram, equivale a quanto? Que ele não digitou, né? 120 páginas. Dessas 2 partes equivalem a 120 partes. Se vale 120 partes, então significa o quê? Que cada parte é 60. Ora, o livro todo não tem 5 partes? Cada parte não é 60? 60 vezes 5, ou 5 vezes 60, 300 páginas. Tá pronto. Deu trabalho? Deu, mas o que que não dá trabalho nessa vida, né, gente? A gente sabe que tudo dá trabalho. Mas aqui eu tinha uma fração, depois do que restou, você pega outra fração. Então, eu trabalhei assim, consecutivamente, né? De fazer uma coisa, que sobrou, fui fazendo assim. Né? Então, são dois tipos de problemas bem diferentes. Um que você soma fração, outro você faz fração, depois outra fração. Não é isso? Bom, também pode ser necessário descobrir qual é a fração que corresponde aos valores fornecidos. Matemática, vocês já repararam, isso é matemática, não é raciocínio lógico, não. Isso é matemática pura, é operação com fração. Mas o problema usa raciocínio, por isso cai em prova. Bom, olha só essa questão aqui. A gente ficar falando na descrição não adianta, tem que pegar o problema e fazer, né? Então vamos que vamos, me ajuda aí. Um servidor público tem uma jornada de trabalho normal de 40 horas semanais. Devido à sua necessidade do serviço, ele teve que cumprir 12 horas de serviço extraordinário. Como assim? Bom, quantas horas que ele tem que trabalhar por semana? 40 horas. Seja por turno, seja de qualquer jeito, 40 horas por semana. Se passar de 40 horas, é serviço extraordinário, famosa hora extra. Aqui no caso, ele fez 12 horas extra. Então, eu tenho que determinar a fração que corresponde às horas extras trabalhadas. Qual é a fração que corresponde às horas extras? Bom, o total é 40. A fração que me interessa é 12 horas. Então, vejamos. Como ele trabalhou 12 horas extras na semana, com jornada de 40, então vai ser 12 em 40. Então, a fração correspondente às horas extras é 12 em 40. Você coloca o 12 em cima, o 40 embaixo, pronto. Essa é a fração.
Aí, vamos supor que essa questão caiu na prova e não tem 12 sobre 40 ou 12, 40 alvos para marcar. Por quê? Que pode ser que o cara foi lá e simplificou. Então, uma possibilidade de resposta é o seguinte: divide todo mundo por 2, em cima e embaixo, simplificação, por 2. Vai dar 6 sobre 20. Aí você vai olhar nas respostas e tem 6 sobre 20. Tem não? Continua simplificando. Agora por 2 de novo. 3 sobre 10. Agora tem que ter isso, porque não tem jeito de simplificar mais. A fração já está irredutível, né? Então é isso. Ou então você já simplifica em cima e embaixo por 4, que é o máximo divisor comum de 12 e 40, né? Todos os dois são divisíveis por 4. 12 por 4, 3. 40 por 4, 10, que é a forma a gente colocou aqui, né? Nessa conta aqui embaixo, simplificando. Então, a fração é 12 sobre 40? É. 6 sobre 20? É. 3 sobre 10? É. Tem alguma, sim, que é mais importante que as outras? Não. Não tem nenhuma mais importante. Todas são iguais. Então, não pode ter duas ou três opções dessa, né? Agora, tá na hora da gente começar a colocar em prática. Faz de conta que chegou a hora da prova. E eu tenho que fazer a questão. Um policial penal deve trabalhar 40 horas semanais. Devido à necessidade de serviço, ele precisou fazer 12 horas extras. A fração corresponde a quanto ele trabalhou a mais do que foi previsto, é? Gente, isso aqui é de propósito, tá? É exatamente o que acabamos de fazer. O que que nós acabamos de fazer? São quanto que é a fração aqui? É 12 sobre 40. Aí aqui é só para você ver em termos assim das opções. Tem aqui 12 sobre 20 para te tapear, mas não é 12 sobre 20. Aí você divide por 2, dá 6 sobre 20. 6 sobre 20. Não tem. Divide de novo por 2, dá 3 sobre 10, que é letra A. Pode marcar. Então, essa é uma possível questão de prova. E é fácil assim, não estranha não. É assim mesmo, é só descobrir qual a fração corresponde. É só colocar uma em cima da outra e simplificar. Vamos agora para a questão número 2. Numa viagem de 72 quilômetros, você entendeu que a viagem toda tem 72 quilômetros. Já foram percorridos 3 quartos. Quantos quilômetros já foram percorridos? 3 quartos, mas eu quero quilômetro, eu não quero fração. Então tá, eu tenho, gente, que a viagem tem 72 quilômetros. Quer dizer, você vai pegar a viagem toda aqui, ó. Essa é a viagem toda. Ela tem 72 quilômetros. Faz de conta, isso aqui é a viagem toda. Minha barrinha preta na viagem toda. Como for percorrer 3 quartos, eu vou dividir essa viagem em 4 partes. Que, né, o de baixo sempre representa quantas partes foi dividido. Como já foram percorridos 3 quartos, ou 1, 2, 3, eu percorri 3 das 4 partes, 3 quartos. E ele quer saber quantos quilômetros já foram percorridos. A viagem toda não tem 72 quilômetros? Em quantas partes que nós dividimos? Nós dividimos em 4 partes. Então eu vou ter que pegar 72 dividido por 4, que todo mundo sabe é 18. Eu divido por 4 na minha cabeça, sim. Eu divido por 2, depois divido por 2 de novo. 72 por 2, 36. Por 2 de novo, 18. Então, cada parte é 18. Então, essa parte aqui que sobrou, que ele ainda não percorreu, são 18 quilômetros. Mas não foi isso que perguntou. Perguntou quantos quilômetros já foram percorridos. Ou seja, você vai ter que pegar esse 18 quilômetros, que é cada parte, e multiplicar por 3, porque já foram percorridas, ó, essas 3 partes. Aí, 3 vezes 18 vai dar 54. 54 quilômetros. Pronto. Letra B, 54. Tá feito. Então, ele me deu que eu tô inteira 72. Eu dividi por 4, então cada parte é 18, porque é 72 dividido por 4. E ele me perguntou no final qual a parte que falta percorrer, que é 18 quilômetros? Não. Ele me perguntou qual a parte que já percorreu, que são 3 partes, né? 3 vezes 18, 54 quilômetros, letra B.
Ah, mas não cai na prova assim, não. Gente, essas questões todas que eu coloco aqui, eu não vou roubar o crédito. São questões que já caíram em provas, tá? Sobretudo de raciocínio. Por lei, os trabalhadores recebem dois salários em dezembro, salário normal e o 13º salário. Se a pessoa trabalhou os 12 meses do ano, os dois salários serão iguais. Se a pessoa trabalhou uma fração do ano, o 13º corresponderá a essa fração do salário normal. Vamos analisar o caso de Raquel, que recebe R$ 4.200 por mês. Se ela trabalhou 7 meses nesse ano, quanto ela vai receber de 13º salário? Bom, o texto está grande. Às vezes dá uma canseira, uma preguicinha, mas a gente tem que ler. Pelo menos 2 vezes, tá? Para poder entender o que está escrito. É tipo questão de português, você tem que fazer a interpretação do texto. É isso. Aqui, primeiro fala de um detalhe, que por lei, né, pelas consolidações da leis trabalhistas e também pelos regimes, né, que a gente fala que são os regimes de servidores públicos, ou seja, é um direito constitucional, né, da Constituição Federal de 1988. A gente no mês de dezembro vai ter o salário mais 13º, né? Então, direito constitucional. Se fala assim, ah, tem que acabar com o 13º, tem que mudar a Constituição da República para poder tirar o 13º dos trabalhadores. Não é assim fácil, não, né? Então, tanto regime próprio, que são servidores públicos, estaduais, municipais, federais, quanto a CLT, Consolidação das Leis Trabalhistas, que são as pessoas que trabalham carteira assinada, todo mundo tem 13º. E o 13º, como é que é calculado? Se a pessoa trabalhou os 12 meses do ano, recebe um salário completo. Se a pessoa trabalhou só uma fração do ano, a pessoa vai receber o quê? Uma fração correspondente ao tanto de meses que ela trabalhou, né? Se ela trabalhou 7 meses nesse ano, quanto ela vai receber de 13º? Uai, proporcional, né? Ao invés de receber 12, ela vai receber 7. Não é isso? Então ela vai receber 7 em 12. É isso que ela vai receber, 7 dozeavos. Ou seja, vai receber 7 partes em 12. Agora, se ela vai receber 7 partes em 12, quanto que vai receber se o salário dela é 4.200? Bom, aí é que está, né? 7 dozeavos, para dar certo, você tem que fazer o quê? Primeiro, você divide, né? Você divide aqui em 12 partes. É assim que faz. Divide em 12 partes. Pronto. Depois que você dividiu 12 partes, você tem que pensar que essas 12, 4.200 está distribuído para as 12 partes. Então, eu teria que fazer 4.200 dividido por 12. Ok? Primeira coisa que eu tenho que fazer. É 4.200 dividido por 12 partes, que aí eu tenho quanto que vale cada mês trabalhado. Lembrando que a legislação é clara, se a pessoa trabalhou 15 ou mais dias, conta um mês, né? Para contar o 13º. Então, 4.200 dividido por 12 dá 350. Acabei de fazer ali na calculadora, 350. Então, cada parte dessa vale 350. Então, é 350 por mês, tá? 350 por mês. Como ela trabalhou 7 meses, né? Ela só trabalhou 7 meses. A pessoa não trabalhou o ano todo. Trabalhou 3, 6, 7 aqui. 7. Só trabalhou 7 meses. Então, eu vou multiplicar 350 vezes 7. Então, vai ficar 350 vezes 7, para andar rápido, 2.450. Está aqui, R$ 2.450, R$ 2.450, letra C. Tá pronto. Entendeu? 7 dozeavos, é aquilo que eu falei. Primeiro você acha a fração, né? Que são 7 meses em 12. Agora, 12 equivale a 4.200. Então, eu divido 4.200 por 12. Quando eu divido 4.200 por 12, que eu dividi, isso aqui é dividido,
Deu 350 cada parte. Então, cada mês trabalhado vale 350. Trabalhou 7 meses, 350 vezes 7. Quem quiser já multiplicar direto, 7, 12 a vezes 4.200, beleza. Beleza, também pode. Tá bom? Sem problema. Também está valendo. Rodrigo é trabalhador formal e seu salário é de 1.800 por mês. Normalmente, ele gasta um quarto do salário com aluguel e 2/5 com alimentação da família. Esse mês, ele teve uma despesa extra e gastou 3/8 do seu salário com remédios. Podemos afirmar que seu saldo é de... No... Como é que eu faço agora? Bom, eu sei o salário todo dele, que é 1.800. Está quase igual àquela... vencimento, né, desse cargo de 211 vagas que a Sejusp abriu aí, né, do auxiliar educacional, não é isso? Que esse auxiliar educacional ganha 1.750, mas dependendo da onde ele for lotado, né, qual vai ser a unidade de lotação dele, ele pode receber um adicional de 30% ou de 32,7%, quer dizer, vai depender aí com a unidade, né? Mas, no mínimo, 30% a mais ele ganha por estar numa das unidades, né? Então, já vai para 2.200, 2.400, já melhora um bocadinho, não é isso? Mas aqui o Rodrigo ganha 1.800. Normalmente, ele gasta um quarto do salário com aluguel e 2/5 com alimentação. E ele ainda gastou esse mês 3/8 com remédios. Qual que é o saldo que ele tem de salário? Em primeiro lugar, você tem que pensar o quê? Que ele gastou um quarto do salário com aluguel e 2/5 do salário com alimentação e 3/8 com remédio. Então, você vai ter que pegar, esse é aquele caso que você tem um quarto mais 2/5 mais 3/8. Aí, você tem que tirar agora o quê? O mínimo múltiplo comum. Jura? Juro. Tem que tirar o mínimo múltiplo comum para poder resolver isso daí, tá? O mínimo múltiplo comum de 4, 5 e 8. Bom, gente, o caso é o seguinte. Eu já falei para você que se você multiplicar aqui, ó, por exemplo, 5 vezes 8, 40. Se você pegar o 40... O 40 é múltiplo de 4? É, 10 vezes 4, 40. É de 5? É. É de 8? É. É um múltiplo comum, mesmo que não seja o mínimo, apesar que é o mínimo. Você pode calcular o mínimo também, nós já falamos como, né? Você pega o 4, pega o 5, pega o 8 e vai por 2. Aqui vai 4, aqui vai 2, aqui repete o 5. Por 2 de novo, aqui vai 1, 5 e 2. Por 2 de novo, 1, 5 e 1. Por 5, 1, 1, 1. 5 vezes 2, 10. 10 vezes 2, 20. 20 vezes 2, 40. Pronto, o mínimo está aqui. Ou você multiplica todo mundo embaixo, que também sai. Ah, mas se eu multiplicar todo mundo embaixo, ficaria 8 vezes 5, 40. 40 vezes 4, 160. Também dá. Também dá, pode fazer que dá. O importante é dividir pelo de baixo e multiplicar pelo de... cima. Então, vamos lá. 40 por 4, 10 vezes 1, 10. 40 por 5, 8. 8 vezes 2, 16. E 40 por 8, dá 5. Vezes 3, 15. Viu o que eu fiz? Eu dividi pelo de baixo, multipliquei pelo de cima. Na hora de somar, você soma só os de cima, tá? Que é 10 mais 16 mais 15. E dá 41. Então, bota, repara aqui que deu 41 sobre 40. Essa fração aqui deu ruim. Por quê? Você dividiu em 40 partes e pegou 41. Na verdade, você pegou, né, uma a mais, né? Você entendeu o problema? Se você pegar o salário dele, que é 1.800, repare só, o salário dele é 1.800. Como você dividiu em 40 partes aqui no final, você teria que pegar 1.800 dividido por 40. Ok?
O salário todo é 1.800. Dividido por 40, vai dar 45. Então, esse 45 é cada parte. Você notou como 41 que tá, passou uma parte além dos 40? Porque 40 sobre 40 é um inteiro, seria o salário dele de 1.800. Se ele gastou 41 partes, ele gastou uma parte além do salário. Então, na verdade, o salário dele, ele gastou todo e ainda ficou R$ 45, que é uma parte no negativo. É isso mesmo. Porque 41 em 40, você pega 40 e 40, o salário todo, 1.800, joga fora e sobra uma parte de 40. Essa uma parte de 40 sobra é uma das partes, que é 1.800 por 40, R$ 45. Então, ele gastou o salário todo, que é 1.800, e ainda ficou devendo R$ 45 negativo. Beleza? Então, o saldo dele ficou assim, negativo. Certinho? Vamos seguir. 30 alunos realizaram a prova. Deles, dois quintos tiraram a nota acima de 8. Um terço tirou entre 5 e 8. E o restante tirou abaixo de 5. O número de alunos que tirou abaixo de 5 foi? Quando você lê assim muito rápido, o trem fica confuso. Mas raciocina comigo. 30 alunos realizaram uma prova. Então, eu sei que o total é de 30. É isso, 30 no total. Deles, dois quintos tiraram nota acima de 8. Tá. Então, olha só, eu tenho aqui que dois quintos tiraram nota acima de 8. Então, eu vou pegar aqui a nota 8 e para cá, ó, acima de 8, eu vou ter dois quintos. Um terço tirou entre 5 e 8. Ou seja, entre 5 e 8, que é nessa região aqui, eu tenho um terço. Tiraram entre 5 e 8. E o restante abaixo de 5. Não é isso? Tirou isso. E o, tá bom? Vamos lá de novo? Dois quintos tiraram nota acima de 8, ok. Um terço tirou entre 5 e 8, está aqui. E o restante tirou abaixo de 5. Óbvio, né? Então, aqui abaixo de 5, nós temos o restante. O número de alunos tirou abaixo de 5 é? Tá. Aqui você tem dois jeitos de fazer. Um jeito seria você somando as frações para já saber a fração toda, que é o jeito que eu estou fazendo até agora, né? Então, seria um terço mais dois quintos, ou seja, eu teria que somar essas duas frações, um terço mais dois quintos. Para eu somar, eu tenho que tirar o mínimo de comum, 3 vezes 5, 15. Aí, divide pelo de baixo, multiplica pelo de cima. 15 dividido por 3 dá 5, vezes 1, 5. 15 dividido por 5 dá 3, 3 vezes 2, 6. Então, aqui, ó, 5 mais 6 está dando 11 quinzeavos. Então, o que que é 11 quinzeavos? É o que eu já computei, os que estão entre 5 e 8 e os que estão acima de 8. Qual a fração que falta? Bom, eu teria que fazer o seguinte, eu teria que pegar o meu inteiro e dividir em 15 partes. Aí vai ficar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 15 partes. Dessas 15 partes, já foram 11. Já foram 11, ó. E colori para mais. Pronto. Agora que eu tenho aqui, ó, sobraram quantas partes? 4, né? Essas quatro partes que sobraram é o que me interessa, né? Que é o número de alunos que tirou abaixo de 5. Então, tá. Repare que o total de tudo são 30 alunos. Se eu
dividir os 30 alunos pelo total de partes que eu tenho, 30 alunos é o total de tudo, dividido por 15. Cada divisão, ou cada parte, vai ter 2 alunos. Como eu tenho 4 partes aqui, é só eu pegar esse 2 vezes 4, que vai dar 8. Então, 8 tirar nota menor que 5. Tá pronto. Mesmo raciocínio, somei as 2 frações, vi que falta para terminar, no caso seria 4 quinzeavos. Eu dividi os 30 pelas 15 partes, porque são 30 alunos no total, então as 15 partes valem 30. Então, eu dividi 30 por 15, dá 2 partes cada um. E como, né, faltam 4 partes, que é o que ele perguntou, quantos que faltam, né? Vai ser 2 vezes 4, 8. Tá pronto. Depois, você tem que tentar refazer todas essas questões, sozinhos, com calma, para ver se dá tudo certo, né? Importante você tentar uma autonomia aí para resolver as questões. Maria gastou 2/5 do salário com o pagamento das contas do mês. E ainda sobraram R$ 1.200. O valor do salário da Maria é? Olha só. Maria gastou 2/5 do salário. Se é 2/5, você tem que pegar o inteiro, dividir 1, 2, 3, 4, 5 partes. Aí eu posso desenhar horrorosamente assim na prova também? Pode, a prova é sua, você pode desenhar do jeito que você quiser. Só o gabarito, que é a folha de resposta, tem que estar imaculado, toda bonitinha, só marcado o que precisa marcar. Mas o caderno de questões pode rabiscar à vontade. Deve. 2/5 é 1/2 partes. 2/5, tá aqui, 2/5. Não é isso? 2/5? 2 partes de 5. Pois é, o que ela já gastou. Sobraram 1.200, quer dizer, essas 3 partes aqui foi o que sobrou. E ele falou que sobraram quantos? 1.200. Uai, 3 partes é 1.200. Esses 1.200 estão divididos por essas 3 partes, vai dar 400. Cada parte, então, é 400. Uai, que é o salário da Maria toda. O salário da Maria toda é quanto? São 5 partes. Então, você pega 5 partes, vezes quanto que vale cada parte? 400. 5 vezes 4, 20. Então, dá 2 mil. Pronto, R$ 2.000. Aqui, gente, não tem muito o que pensar, né? R$ 2.000, letra A, você marca e acabou. Mas esse problema está bem direto. Não precisa nem somar a fração nem nada. Ah, mas assim não cai na... Gente, eu ficaria assustado. Cai. Agora aqui, ó, Maria gastou 2/5 salário. Uai, tá repetindo? Tá, não. Aqui tem um acréscimo de detalhe. Com o pagamento das contas do mês, do que restou, ela gastou 1/3 comprando roupa nova. E aí sobrar 1.200. Esse aqui é daquele problema que fala do que restou. Então, aqui você faz, depois tem que fazer de novo até achar. Não posso somar as frações. Então, Maria gastou 2/5, né? Como Maria gastou 2/5, você vem e faz assim, ó. 1 parte, 2 partes, 3 partes, 4 partes, 5 partes. Ela gastou 2/5, aqui, ó. 2/5. Pronto, gastou 2/5. Tá aí o que a Maria gastou. 2/5, tá? 2/5 foi o que ela gastou. Aqui está. Beleza. Como ela gastou 2/5, então sobraram 3/5. Do que restou, ela gastou 1/3. Repare que sobraram 3 partes aqui, ó. Se sobrar 3 partes, ela gastou 1/3, é 1 das 3. Então ela gastou mais isso aqui, ó, com roupa nova. Com roupa nova. Então ela pagou as contas com 2/5, as 2/5, e essa 1 parte em 3, que é 1/3, ela gastou comprando roupa nova. E sobraram 1.200. Como assim sobraram 1.200? Essas 2 partes que sobraram aqui, ó, valem 1.200. Então, cada parte vale quanto?
600, né? Para sobrar 1.200, cada parte é 600. O salário da Maria todo, são 5 partes no total. Cada parte não é 600? 5 vezes 6, 30. Então, vai ficar 3 mil. Letra B de bola. Esse eu peguei a número 6 e fiz uma adaptação acrescentando detalhes só para a gente ver, né, uma variação. Aquele falou da fração 5, 2 quintos, salário sobrou tanto. Aqui, 2 quintos, do que restou gastou 1/3, do que restou 1.200. Aí pronto. Tá bom? Vamos seguir. O Jorginho gastou 3/5 do pagamento com as contas do mês. Ih, começou tudo de novo. Gastou 3/5 das contas com as contas do mês. Se é 3/5, tá? É 1, 2, 3, 4, 5 partes. Tá aí. 3/5 é isso aqui, ó. 3/5. Pronto, gastou 3/5. Depois gastou 1/3 do pagamento comprando um tênis e ainda restaram R$400. Ai, meu Deus, depois gastou 1/3 do quê? Do que restou? Não. Então, eu comecei a fazer esse problema errado. Por quê? Porque ele gastou 3/5 de quê? Do pagamento. Depois gastou 1/3 de quê? Do pagamento e não do que restou. Significa que ele gastou 2 frações do pagamento. Então, eu teria que fazer o quê agora? Isso mesmo, somar as frações. Então, antes de continuar o problema, eu teria que pegar os 3/5 mais 1/3 para a gente poder, né, ver qual fração que já foi. 5 vezes 3, 15. Multiplicando os dois de baixo é 15. Em vez de tirar o mínimo, eu estou multiplicando. Aí eu faço 15 dividido por 5, 3. Vezes 3, 9. 15 dividido por 3 dá 5. Vezes 1, 5. 9 mais 5 dá 14. Então dá 14, 15 avos. Pronto, ele já gastou quase tudo, né? 14, 15 avos. E restaram quanto? 400. Gente, se eu pegar o inteiro e dividir em 15 partes, que é o que interessa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 14 partes é quase tudo, só sobra o quê? Uma parte, concorda que só sobrou uma parte aqui em branco, que ele ainda não gastou, e essa uma parte vale os 400, porque é o que restou, né? Se restaram 400, essa uma parte é 400. O pagamento todo tem 15 partes. Como o pagamento todo tem 15 partes, vezes cada parte que é 400, vai dar o quê? Ah, não vou fazer de cabeça, não. 15 vezes 400 dá 6 mil. Tá aí. 6 mil reais. Tá pronto. Ok? 6 mil reais foi o que deu. Foi o que deu. Eu queria só falar com você o seguinte. Aqui deu letra D de dado, acabou. Não tem mais nada que fazer. Qual que é a diferença daquele problema para esse? O outro era tanta fração do que restou tanto. Aqui não tem isso. Aqui é 3/5 do pagamento, 1/3 do pagamento. Então, é 3/5 de X, 1/3 do mesmo X. Então, eu somo as duas frações para ver que fração que já foi. Desenhe que resolve. É o diagrama lógico mais prático. 9. Um livro tem 132 páginas. A Leda já leu 7/11 desse livro. Então, pode ter preguiça, não. 7/11, ou seja, eu teria que desenhar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pronto. Aí ela já leu 7 partes, né? 1, 2,
três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto, já leu sete. Se ela já leu sete, em 11, sobraram essas quatro partes, né? Agora, o livro todo tem 132 páginas. O livro todo tem 132 páginas. Dividido pelas 11 páginas que a gente, né, dividiu o livro todo, é 132 dividido por 11, daria 12. Então, cada parte desse livro tem 12 páginas, tá? Cada parte tem 12. Ok. Se cada parte tem 12, ela quer saber o número de páginas que ela já leu. Ela já leu 7 partes. Então, eu teria que fazer o quê? Se ela já leu 7 partes, se quiser saber tudo, é 132 páginas. Se quiser saber o que falta, seria 4 partes. Mas o que ela já leu? 7 partes. 7 vezes 12. 7 vezes 12 dá 84 páginas. Tá pronto. Letra B de bola. Numa corrida de Fórmula 1, 26 carros iniciaram a corrida. Desses, 4 treziavos abandonaram a corrida por defeitos mecânicos. Não de carro que terminaram a corrida é? Uai! Você tem que pensar o quê? 4 treziavos? Dá uma preguicinha, né? Mas, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Então, 4 treziavos abandonaram a corrida, ó. Esses quatro aqui, 13 avos. Então, sobraram esses nove, né? Que estão na corrida ainda. Num de carro terminar a corrida, são esses nove, né? Presta atenção que o total de carro, no total, era 26. Eu tinha 26 carros no total. Né? Como eu dividi por 13, tem que pensar que 26 por 13 é 2. Então, cada parte vale 2. O que que o cara perguntou? Os terminaram. Uai, se terminaram a corrida, foram nove, né? Nove? É, conta comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. É porque nove para quatro, 13, né? Isso mesmo, nove. Uai, se cada um é dois e nove terminaram a corrida, nove vezes dois dá 18. Letra A. Você fazendo esse desenho, não erra, não. Ok? Fazendo desenho funciona, mas diga com força. Ok? O mostrador de gasolina do carro mostra que o tanque está cheio até os seus 3/4. Uai, se o tanque está com 48 litros, cabe ao todo quanto? Uai, peraí, não entendi. Vem cá de novo. Ele está com 3/4. 3/4, ou seja, você pega aqui o inteiro, divide em quatro partes, e aí ele está cheio em 3/4. 3/4, tá. O tanque está com 48, ou seja, ele está com 3/4, ele está com 48. Quer dizer que essas três partes aqui equivalem aos 48, porque ele está com 3/4 e está com 48. Ou seja, você teria que pegar esse 48 e dividir por 3. Por que que eu divido por 3? 48 que vale 3 partes, cada parte vale 16. Então, uma parte vale 16. Ao todo, cabe quanto, então? Cabe 4 partes. Cada parte não é 16? 4 vezes 16, 64. Aí, deu letra C. Ah, tomara que caia umas 10 assim na prova, né? Pois é. Em uma convocação para a seleção brasileira de basquete, verificou-se quatro nomes dos jogadores convocados eram de clubes paulistas. Um terço era de clubes carioca e os quatro restantes eram dos clubes de outros estados. O número de jogadores que foram convocados foi de. No confusão, não tem confusão, não. Lê com carinho, lê com cuidado que vai. E uma convocação para a seleção brasileira, blá blá blá, isso aqui nem interessa, né?
Ele ficou o quê? Quatro não-jogadores eram de clubes paulistas. Um terço, clubes cariocas. E os quatro restantes, que não é fração, ou seja, você tem quatro nonos do todo, mais um terço. Aqui, você não precisa tirar mínimo, porque 9 é múltiplo de 9 e é múltiplo de 3. Então, quando um número é múltiplo do outro, o próprio número é o mínimo de comum, que 9 é 9, tá? Eu fiz uma coisa esquisita aqui, né? Então, agora a gente corrige. 9 e 3, o mínimo de comum é 9, né? Porque 9 é múltiplo de 9, 9 é múltiplo de 3. 9 dividido por 9 dá 1, vezes 4, 4. 9 dividido por 3 dá 3, vezes 1, 3. Então, isso vai dar 7 nonos. Então, quer dizer que já foram convocados 7 nonos. Significa que eu teria que pegar o inteiro, dividir em 9 partes. E pegar 7 dessas partes, são 7. Sobraram 2 partes, né? Esses que sobraram são os 4 restantes. Os 4 restantes são os que sobraram, esses 4. São 2 partes, vale 4. Então, cada parte vale 2. Tá vendo? E ele quer saber o número que foram convocados, que é o tudo. O tudo tem 9 partes. Cada parte não é 2? 9 vezes 2, 18. Uai, o total tem 9 partes, cada parte é 2. Se ele pedisse os que já foram convocados, aí, né, seria 7. 7 vezes 2, 14. Os que falta convocar, 4. O total não é 14, mais 4, 18. Beleza? Das figurinhas que eu possuía, 3 sétimos eu perdi, 2 quintos foram dadas a meu irmão, ficando 72 delas comigo. O número total de figurinhas que eu possuía era... Uai, das figurinhas que eu possuí, 3 sétimos eu perdi, 2 quintos foram dados ao meu irmão. Então, de cara, eu tenho que pegar esses 3 sétimos e somar com esses 2 quintos para ver as figurinhas que eu já descartei, né? As que eu perdi, as que eu dei para o meu irmão. Ou seja, tirando o mínimo múltiplo comum aqui, 7 vezes 5, 35. 35 dividido por 7 dá 5 vezes 3, 15. E o outro é 35 dividido por 5 dá 7 vezes 2, 14. Esse aqui deu um total de 29 em 35. Essa é a fração que já foi. Grande, né? Não estou querendo desenhar isso em 35 pedaços, não. Tá. Ficando 72 comigo, eu quero que você pense o seguinte, se 29 partes já foram, para 35 não faltam 6 partes? Deixa eu fazer a conta. 35 menos 29 dá 6, isso mesmo, 6 partes. Quer dizer, essas 72 que eu fiquei equivale a 6 partes. Você não precisa desenhar 72 dividido por 6. As partes que faltam aqui, ó, para inteirar 35, tá? Se você desenhar as 35 partes, pinta 29, vão sobrar o quê? 6. E 72 dividido por 6 vai dar 12. Ou seja, cada parte vai ter 12. Beleza? Cada parte tem 12. Então, o número total de figurinhas vai ser... Uai, o número total de figurinhas, você tem que pensar, não tem 35 partes. Cada parte vale 12. 35 vezes 12 dá quanto? 420. Pronto, 420, já foi. Eita! Mais uma. Então, você viu que eu somei as frações, vi o que sobrou e acabei de fazer. Ruim de fazer é que eu nem desenhei as 35 partes, mas raciocina. Se você desenha 35 partes, pega 29, sobram 6. E aqui sobraram justamente quantas? 72. Então, 6 equivale a 72. Eu vou dividir 72 por 6. Essas 72 figurinhas estão nas 6 partes. Então, cada parte tem 12, porque 12 vezes 6 é 72.
Então, cada par tem 12. E no total tem 35 partes. Se pedisse quantas partes já descartei, foram 29 vezes 12. Quantas partes que eu fiquei, foram, vamos dizer, 6 vezes 12, 72. Quantas partes que eu... quantas apostilhas no total? 35 partes vezes 12. 100 vezes 12, que é quanto que vale cada parte. O indivíduo possui certa importância. Gastou 2/3 que possui uma casa comercial e 1/4 em outra. Você entendeu que aqui é o mesmo raciocínio? É o mesmo raciocínio. Ele gastou 2/3 com uma e 1/4 com a outra. Embaixo, você multiplicar 3 vezes 4, vai dar o quê? 12. Aí você divide 12 por 3, dá 4 vezes 2, 8. Divide 12 por 4, 3 vezes 1, 3. Então, isso aqui deu 8 mais 3, 11. 11 dozeavos. Quase que foi 12 dozeavos, né? E ele ficou com 27. Olha, não precisa nem desenhar. Se ele pegou 11 dozeavos, quantas partes sobrou para ele? Uma. Você pega e divide 12 partes. Tira 11, sobra o quê? Uma. E essa sobrou é 27. Então, uma parte é 27. Não é isso? Então, o valor que ele tinha era quanto? Uai, se ele ficou com uma parte, que é R$27. Uma parte é 27. As 12 partes vai ser quanto? 27 vezes 12. 324. 324. Morreu. 324, letra B. 104 alunos de um curso são destros. Escreve com a mão direita. E um nono dos alunos são canhotos. O número de estudantes que tem o curso é? Tá. Um nono, ou seja, você pega o inteiro, divide em 9 partes. Um nono é uma parte, um nono é canhoto, ou seja, essas 8 partes aqui equivale ao 104. Então, é 104 dividido por 8. Quanto que é 104 dividido por 8? Dá 13. Então, cada parte vale 13. E o total de estudantes são 9. 9 partes vezes, 13, né? 9 vezes 13, 117. Então, 9 vezes 13, rasurando aqui, é 117, letra D de dado. Mais uma, para a gente fechar esse bloco, mais uma, porque eu tenho que falar de um outro tópico ainda. Duas empreiteiras farão o constamento de pavimentação de uma estrada, cada uma trabalhando a partir em uma das extremidades, né? Se uma dessas pavimentar 2/5 e a 8/81, a extensão é? Uai, primeiro ele falou 2/5, você falou 2/5, a estrada toda tem 1, 2, 3, 4, 5 partes. Faz de conta que são 5 partes iguais. Pavimentou 2 partes uma dela, né? Ó, pavimentou 2 partes uma dela. Agora, a outra 81, ou seja, essas 3 partes valem 81. Bom, 81 dividido por 3 partes dá 27. Então, quer dizer, se eu dividir esse 81 pelas 3 partes, dá 27 cada parte. Se cada parte é 27 e a estrada toda tem 5 partes, né? 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes 27 é igual a 135. Todo mundo sabe disso. Bom, na verdade, 5 vezes 27, 135. Fiz de cabeça, mas eu sempre gosto de confirmar. B de bola. Tá bom? É isso. Olha, aqui, ó, nós temos ainda a 17, a 18, a 19, a 20, que, e tudo gabaritadinho aqui no final, tá? Então, você fica tranquilo que você tem tudo isso. Eu vou
pedir a vocês para dar um respiro, né? Uns 5 minutinhos de respiro, e a gente volta com outro tópico, então, dentro desses 5 minutinhos. Tá bom? Até já!